Ora, com as tempestades todas, o que é que notamos? Que havia uma racha no teto que pingava consistentemente e por isso tiramos por aqui este paninho. Por isso toca de ir lá acima, emendar, aproveitar que o bom tempo já chegou. Vamos ver. Isto é tudo o que estava lá em cima. O João, entretanto, descobriu estas escadas que estavam ali guardadas nos arrumos em baixo. Vamos ver. Aqui o mestre. Explica, João. É pequenos remendos. Pequenos remendos. Ai. Basicamente. Estava a entrar água aqui para dentro. Lá para dentro. Sim, e fez aqui uma infiltração. Meti aqui só um bocadinho de cimento a ver se resolve. Mas agora tenho mesmo que tapar a entrada, que entretanto já descobri que é por aqui, nestes vazios. Portanto, tenho que meter mais um bocadinho de cimento aqui, ali, espalhar mais um bocadinho a ver se fecha e se deixa de entrar água. Olha, e isto é o quê? Isto é um depósito de 300 litros que basicamente quem cá vivia utilizava para guardar água. Tanto puxava água do poço como da rede. Eles tinham ali a maneira de alternar um e outro, mas pronto, nós não vamos fazer uso disto, então já estive aqui a desligar tudo. Havia aqui alguns tubos que, quando isto estava cheio demais, fazia o escoamento do excesso lá para fora. Isto, como já está tudo desligado, não vai ser utilizado, acabei por tirar aqui os tubos porque tinha aqui algumas telhas levantadas por causa disso e assim fica melhor. Ora, os cabos que aqui vêm no chão, isto foi tudo já o eletricista, foi a instalação elétrica que ele veio fazer. Quando decidimos renovar a cozinha, não podíamos estar a utilizar a instalação elétrica anterior. Então ele veio cá acima, fez a instalação aqui por cima, deixou aqui este quadro, está tudo aqui muito bem feitinho. Claro que isto não poderia ter sido eu a fazer tão perfeitinho, mas pronto, ficou logo uma instalação nova e a partir daqui também sairá a restante instalação da cozinha que lá está em baixo, como também aqui para o anexo. Quando conseguimos fazer aqui uma ligação, haverá aqui algum tubo aqui pelo meio e poderá ser então ligada a luz do anexo. Deixo só aqui também com um bocadinho da paisagem aqui de cima, que nem é sempre que se pode filmar, para aproveitarem. Obrigada por nos acompanharem e não percam o próximo episódio.